Esse game aqui não deu não, família. Unlucky. Peço desculpas pela performance abaixo da média. Esse game aí foi foda. Vou jogar um xadrez pra aumentar meu QI. Chaco no Dali. Isso vai ser divertido. Acho que eles vão dar leite em verde. Eu vivaço. Eu sou muito troll, velho. Muito trolls, velho. Toraka top, XD. Tô bebendo muita água, rapaziada. Nossa, beber água faz a gente ir no banheiro, né? Aê, Pimp, parabéns pelo trabalho. ABS. The Bonecon está fidado. Caí contra uma Soraka Trop e deixei ela 0-30. KKKKK, XD. Será que ele tá solando o Drake? Caralho, o cara me bazucou mesmo, velho. Nossa, que petardo que ela me deu. A Soraka tá nível 4. Mano, a Nivea dá mó dano, velho. Caralho, pai. Trolei. Dale. Frio e calculista. Nossa, deixaram uma galinha só. Eu nem ia solar ela, mas eu li o chat falando que a Nivea é boa. Aí eu fui pro duelo, só pra provar que ela é troll. Ela flechou, velho. What the fuck? Pimpimenta, frio e calculista. Apenas. Chorar com a corna, velho. Tô vivo. Aqui é a live do cara que se der ban no Chaco acaba puro. Sim. E esse é o viewer que assiste a live toda hora, né?
Soraka já morreu 9, rapaziada. Tá 0-9. Essa pegada aí, ela vai pro YouTube. O Agrotec vai ficar famoso. Vai virar celebridade. Morri, vai tomar no cu, velho. Hoje tá frio, né, mano? Caralho. Mano, a água do mar evapora? Sim, né? Por que não evaporia? Evaporaria. Sei lá. Tava pensando aqui, velho. Lembra aquela época que, mano, faltou água em São Paulo, velho? Os caras secaram a porra toda e ficou mó calor. Aí faltou água. Aí eu pensei, porra. Água do mar faz virar chuva, né? E a chuva vira água doce, né? Se eu pegar uma água do mar, ferver na caneca, tampar e botar uma corda pro vapor sair pelo tubinho. Aí depois aquele vapor vira água de novo. A água vai ficar doce? A estratégia de Chaco é nerdar o máximo possível o Arley e DPS se preocupar mais com o Clear? Sim, matou a charada. Mas ela fica igual a água doce mesmo? Fica salubre, mas para o consumo. Mesmo assim, próprio para consumo. Pode crer. Aí depois de fazer isso, precisa botar os minerais da água doce para essa água virar doce. É por isso que é caro fazer isso, água doce, pela água do mar. Então por que quando a água do mar evapora, vira chuva e a chuva chove, ela é potável? Ou essa água cai no rio e tem acesso aos minerais e fica potável? Ó, água do mar, evaporou, choveu, caiu no balde, dá pra beber, né? Não é potável direto da chuva? Mano, já bebi água da chuva e nunca morri, velho. Já bebi água da chuva, água da mangueira e tô aqui até hoje. Água da chuva não é potável? Ah, você tá morrendo de sede, começa a chover, você não pode beber. Vai morrer. Chuva tem um pouco de ácido, não dá pra beber. Óbvio que dá, tem ácido no estômago. Um pouquinho a mais, um pouquinho a menos. Aí é foda. Mano, choveu, certo? Choveu. Não deu nem tempo da água ficar suja, acabou de cair do céu. Pra que eu vou ferver, velho? NA, velho. Tu tá se fazendo, né? Como assim? Já tô feito já, velho. Já nasci, tô aqui. Tô me fazendo. Como assim? Já tô pronto aqui, velho.